Eu tenho visto muitas pessoas desanimadas. Eu tenho visto muitas pessoas que quando você vai conversar com ela, até a sua palavra de ânimo não está muito fortalecida. E todas as vezes que você vai, às vezes, conversar com alguém, esse alguém sempre tem a dar uma ênfase, né? A dificuldade, o problema. Tudo que você vê em rede social, a nível de notícia, ou fala de política ou fala de doença, quando não fala das duas coisas juntas. E todas as duas coisas, as informações que recebemos, elas têm tendência, inevitavelmente, de criar em nós um comportamento ruim, uma perspectiva ruim. Quando nós olhamos para toda essa estrutura, é isso que vemos. E por isso, as pessoas falam mais de divórcio. Ah, o divórcio cresceu demais nesse período. Mas nós sabemos que a união dos casais, a valorização da família, a revisão de valores no que diz respeito a tempo de qualidade com as pessoas que amamos, foi muito maior do que o número de pessoas que pensaram, né? Porque a pesquisa falou, na verdade, pessoas que pesquisaram sobre divórcio na internet. Ou seja, as notícias ruins, elas têm sido mais enfáticas do que as boas. Eu já falei isso aqui algumas vezes, me parece que o sucesso, ele é muito tímido, ele é muito recatado, ele é menos barulhento. Me parece que o fracasso, ele, talvez por sua dor, as pessoas desejam compartilhá-lo. Dificilmente aqui hoje, se você achou na rua um pacote com 20 mil reais, você contou para muita gente, se é que contou para alguém. Agora, provavelmente, tu perdeu 50, tu já falou, pô, cara, perdi 50 conto hoje. Pô, pai, eu perdi 50 conto. Rapaz, sabe o que aconteceu comigo hoje? Perdi 50. Porque o fracasso, ele é muito mais barulhento do que... É ou não é? Por exemplo, dificilmente você vai ouvir uma esposa falar assim, ó, quer saber uma coisa pra vocês? Meu marido é hiper, mega, super, power, extraordinário. A senhora diz, é ruim, ainda que ele seja. Mas se ele for ruim, nossa... Menino, tô doido para Jesus voltar. E se ele não voltar para todo mundo, que volte pelo menos para ele, para que ele receba o galardão e vá embora dessa terra. Então eu tenho aprendido que o fracasso, ele é muito mais barulhento. Então por isso nós observamos, né, muitas pessoas falando de dor, de perda, de caos, de falência, disso. E eu quero que você, pelo menos durante um período, até você se fortalecer, você passe a andar com gente que tem um comportamento que faça a diferença.